O Halloween foi acima da nossa expectativa, mil e poucos convites vendidos antecipados, 700 e poucos eram sócios. E isso acho que é um número expressivo para uma festa dentro do clube. A gente sabe que circulam dentro do clube diariamente em média de 1000 e poucas pessoas. São as pessoas que realmente fazem parte do dia a dia do Graciosa. O contexto da festa foi temática. A gente teve alguns atores interagindo com os sócios no começo da festa e depois interagindo no ambiente do cenário dos DJs. Nós tivemos mais de 15 atrações, 2 pistas. No andar de cima aqui nós tivemos DJs, um start com sertanejo, pop rock. Na área da piscina nós tivemos DJs e junto com o DJ nós tivemos uma cantora onde ela fazia um estilo jazz. E os atores, performances, acróbatas, eles participavam em conjunto. A gente focou um cenário sobre a piscina, que realmente muitas pessoas elogiaram, gostaram desse contexto, né? Show de fogos foi uma coisa espetacular. Nós comemoramos esse evento que é tão importante para o clube. E o resultado está aí, foi realmente muito gratificante. O Gracioso Ano está presente com seus convidados. Dependendo da nossa, da geração graciosa, quero ver se nós podemos entregar mais um evento desse porte para o associado.